Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá quando essa mensagem vinha te encontrar, que ela te encontre em paz. Bom, para aqueles que ainda não sabem, eu vim para Ohio, né? Vim fazer uma tentativa de trabalho aqui em Cleveland e vou fazer um vídeo a respeito disso também. Eu ia me preparar hoje, afinal, para fazer um vídeo sobre isso. Só que, cara, apareceu umas notificações aqui, umas notícias. E eu continuo me surpreendendo muito, mas muito mesmo, com o que está acontecendo no Brasil. E eu quero dividir o meu pensamento sobre isso que está acontecendo. Você concordando ou não com o fator de eu morar no Brasil, de eu morar no Brasil, né? Que muitas pessoas veio questionar o que que você quer falar do Brasil, sendo que você não mora aqui. Mas só que elas esquecem que eu sou brasileiro. E eu não saí do Brasil porque eu não amava o meu país, mas sim saí do Brasil porque o meu país não me dava condições suficientes para realizar todos os meus sonhos e meus objetivos. É por isso que muitas pessoas saem do Brasil. Elas não saem do Brasil porque elas deixaram de amar o Brasil, mas sim por conta de coisas como essa aqui e várias outras que vêm acontecendo. Não se esquece, se inscreve no canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário e me segue também no Instagram. Vamos bater um bate-papo sobre isso aqui. Gente, fala pra mim o que é que está acontecendo, de verdade. Eu não estou preocupado se você é de direita, se você é de esquerda, se você é a favor ou contra o Bolsonaro. Mas você há de convir comigo que isso não tem cabimento, não tem uma explicação. Não dá para entender, em plena pandemia, como que dois ministros da saúde saem. Como? Isso. Até mesmo aqui nos Estados Unidos, onde cada estado está tomando a sua decisão própria e alguns estados realmente estão batendo de frente com o Donald Trump. Não está essa loucura que está no Brasil, né? E isso é surreal, cara. O ministro da Saúde, Nelson Tisch, deixou hoje o governo do presidente Jair Bolsonaro em uma coletiva de imprensa, está marcada para essa tarde de esclarecimento à exoneração. A saída do ministro acontece menos de um mês após a substituição do Luiz Henrique Mandetta na pasta. E sua saída já vinha sendo cogitada havia alguns dias. O que que está acontecendo? Eu preciso que vocês deixem no comentário para me explicar e fazer com que eu entenda, né? Porque as pessoas são contra aquelas pessoas que eu sigo, aquelas pessoas que eu busco tipo de informação, que eu tenho a mesma linha de raciocínio e penso como elas. Aí, se você vai procurar em outras fontes, como essa daqui, que é completamente contra o Bolsonaro, né? Você vê que, tipo assim, ambos os lados estão falando coisas que não faz sentido. Como? Como? Sendo que tudo estava dito para que o Nelson, né, pelo que eu acompanho, pelo que eu leio, que o Nelson ia ser o pau-mandado do Bolsonaro. O Nelson ia entrar, ia abaixar a cabeça, ia concordar, ia, né, estar ali do lado a lado, tamo junto, misturado, e agora a gente vai enfrentar tudo isso. Então, como que menos de um mês de posse de um cargo, o cara pede demissão? E já vinha sendo cogitado há alguns dias, né? Inicialmente, uma nota foi divulgada da assessoria de imprensa do Ministério, informando que Tisch pediu a demissão. Pouco depois, porém, um assessor disse que o ex-ministro foi demitido em uma reunião de uma hora com o Bolsonaro, em qual foi convidado nesta manhã. Nenhum dos dois ainda se manifestou publicamente sobre a decisão. Meu Deus do céu, gente. O país está se dividindo ao meio, mas só que é no momento errado. Entenda isso. Isso é muito, mas muito preocupante. Eu vim aqui para um estado em qual os números não são tão absurdos como New Jersey, como Nova York, como a parte da onde eu moro. E mesmo assim, aqui as pessoas estão seguindo algumas cautelas, alguns critérios, né? A preocupação para com o próximo. Eu vejo muito mais a preocupação para com o próximo aqui do que lá em Nova York, do que lá em New Jersey, onde os números estão estrondosos. Onde a gente não sabe quando que vai voltar tudo ao normal, se vai voltar ao normal e como que vai voltar ao normal. Mas o Brasil, um país de terceiro mundo, tá? Aonde as coisas já não iam tão bem quando tudo estava normal. Imagina agora. É uma coisa atrás de outra, atrás de outra, atrás de outra. E eu só vejo o quê? A divisão em grupos, a divisão em Facebook, a divisão em Instagram, o ódio entre um e outro. Eu sou contra, eu sou a favor.
youtubers que apoiavam e agora estão querendo bater, estão querendo crucificar, estão querendo colocar o cara no pau de arara e ó. Meu, é surreal, mano. É surreal. É surreal isso que tá acontecendo. Eu sou extremamente contra, né? Eu fico muito, mas muito preocupado mesmo. Porque, querendo ou não, eu fiz um canal pra vocês aí do Brasil. Então, eu me importo com a saúde de vocês, eu importo com o que está acontecendo aí no Brasil. Sendo que eu estou passando por essa dificuldade 10 vezes a mais do que vocês. Porque eu estou na maior economia do mundo, na maior potência do mundo, e olha como estamos aqui. Olha como estamos paralisados. Não sabemos como, nem aonde, nem o que vai acontecer. Porque a cada 15 dias vem um novo pronunciamento. Vamos ficar fechado por mais 20, vamos ficar fechado por mais 30. Não importa se aqui é país de primeiro mundo, as pessoas continuam tendo necessidades básicas. As pessoas estão passando por um momento muito crítico, financeiro. Não está tendo saúde para todos, não está tendo policiamento para lidar com todas as outras coisas que já vinham acontecendo, né? E mano, isso aqui é muito louco. Agora, se bobear, já sai, já vou convidando. Eu coloquei hoje, coloquei hoje. Porque saúde é vida. Tá? Academias. É salão de beleza e cabeleireiro também. Isso aí é higiene, é vida. Não, só isso aí, só três coisas, mas não. Eu tenho na cabeça, tem, mas vamos esperar o que acontece nessa. Academia, salão de beleza e barbearia, né? Porque o homem também precisa cuidar da beleza. Eu concordo que, né, a gente tem que se preocupar com os micro empreendedores. Essas pessoas que dependem do dinheiro todos os dias ali entrando, para que elas possam, né, assim continuar a vida, assim prover para os seus filhos, para os seus pais e assim por diante. Mas e o outro lado? Porque não adianta nada, né? Um lado abrir aonde vai ter acesso para a pessoa cuidar da beleza, vai ter acesso para a pessoa cuidar do corpo, mas não tem o outro lado da economia girando, o outro lado da economia funcionando para que essa rotatividade de dinheiro ela volte, né? Dá uma analisada agora no que o ministro da Saúde falou, a reação dele. Decisão de quem é quem sabe, manicure, academia. Barbearia. Não, isso aí não é. Acho que isso, não passou. Não é atribuição nossa. Isso aí é uma decisão do presidente. Mais alguma pergunta? Por favor, nome e. Cara, esse pronunciamento aqui foi no dia 11 do 5. E o ministro da Saúde, né, o Nelson, você consegue ver na expressão do rosto dele que ele não concorda, né? Ele não concorda com o que o presidente está acatando, com as decisões dele, porque o cara tá tipo meio que eu estou de mão atada, assim, eu não posso falar nada, não posso decidir nada, não posso fazer nada. E aí eu venho perguntar para você. O que é mesmo que você deve seguir? O que devemos fazer, né, num momento tão crítico como esse? Como podemos lidar com essa situação sem ter uma orientação definitiva? Uma orientação onde, olha, eu acho que a recomendação melhor ou o caminho melhor é esse. Eu sou muito, mas muito fã de conhecimento. Eu sou o criador da minha própria realidade, né? Mas só que tem pessoas que não pensam dessa forma. Existem pessoas que têm a dependência, sim, do governo, do presidente, do ministro, do governador, né? E que tudo isso esteja, pelo menos em harmonia, tudo isso esteja caminhando para que aquela pessoa possa seguir a vidinha dela ali, seguir, né, na rédea, como eles gostam de nos manter, como eles gostam de nos controlar e nos manter de cabeça baixa para que a gente não veja, não olhe para cima e veja o quanto o céu é lindo, não olhe para o horizonte e fale, eu vou chegar até lá. Nossa, eu tô extremamente assim, perdido, sem saber o que fazer, sem saber o que pensar, né, o que fazer. Tô nos Estados Unidos, mas eu tô vivendo a mesma realidade que você aí, viu? A mesma dificuldade. Eu vim pra Ohio pra tentar um dos trabalhos mais difíceis que eu já encontrei na minha vida, né? Eu pensava que eu conseguia fazer muita coisa, que eu conseguia fazer tudo. Mas olha, me deparei com algo que eu não consegui superar.
E eu espero que você esteja aqui para ver no próximo vídeo esse vídeo que eu vou falar a respeito disso. Mas deixe seu like, deixe seu comentário, vamos conversar sobre isso. Como eu já falei, eu não tenho lado político, eu tenho lado da humanidade. Eu quero que o Brasil seja um país melhor. Eu quero que o Brasil supere esse momento tão difícil sem se enforcar como outros países, porque nós não temos condições que isso aconteça. Eu já morei nessa realidade, eu já vivi essa realidade. E se acontece o que aconteceu aqui em Nova York, New Jersey, Califórnia, nossa, vai ser realmente muito triste.